Pessoal, a gente conseguiu a nossa mansão. Foi a pior casa que tu fez, cara. Olha, a gente tá rodeado de água, temos um portalzinho do Nether, uma lavinha e uma fazenda. Você pode se apressar, ele quer que a gente tenha filhotinhos. Gertrudes, eu tento. Por que a gente não liberta aquela vaca? Não se preocupa, a gente vai trazer um amiguinho pra ela. Agora vamos ver o pôr do sol e aproveitar. Agora, vamos pra missão! Deixa eu adivinhar, você tá preparando pra atravessar o bioma jogando ovo em abelha? Você é um burrão, cara, você não pode. A gente precisa de pérola do Ender, então a gente tem que ficar acordado a noitinha inteira, tá bom? Vamos lá! Pelo menos não tá chovendo. Mas, bah... Ok, deve ter um Enderman por aqui. Agora a gente vai separar. Eu vou pra direita. Galo, você vai pra floresta. E você, porquinho, você vai ser responsável pelas cavernas. Ai, eu amo essas cavernas. Ô, tu é o puxa-saco, hein? Ô, Enderman, vou falar a verdade pra ti. Se você tá por aí, vamos agilizar as coisas. Fica escondidinho. Se tu aparecer, eu nem vou olhar nos teus olhos, tá? Eu vou ficar na paz. Na verdade, eu vou ficar olhando pro céu, vou ficar olhando as estrelas, vou ficar na minha, tá? Ah, que isso, eu vou correr. Eu vou levar esses aqui por precaução. Uau, vai ser meio difícil de enxergar com essa abóbora na minha cabeça. 1 passo, 2 passos, 3 passos, 4. Olá, eu tô procurando pelo Sr. Enderman. Au, eu não consigo enxergar nada, mas eu tenho certeza que não tem ninguém aqui. E como eu vou voltar com meus pés escorregadios? Ai, meu Deus! Ai, isso tá demorando tanto! Ai, eu acho que eu vou sentar um pouquinho. Ei, você, põe o bloco no chão e prepare-se pra morrer. Ah, eu amei a nova decoração desse lugar, mas o que você acha da gente levar esse bloco lá para o outro lá? Volta aqui. Uhul, uma Enderpeel, conseguimos. Ah, que legal. Olha, eu consegui matar uns 22 ali, mas nenhum deles dropou. Certo, eu vi o porquinho com uma cabeça de abóbora aqui. Ei. Olha ali. Ai, meu Deus. Oh, desculpa. Ei, espera um pouquinho. Diga olá para o Beiquinho 2.0. Mas ele não é o mesmo? E aí, pessoal? Obrigado por me libertarem. Agora a gente pode ir em aventuras infinitas. Ah, esse serve. Gente, a gente conseguiu salvar. Não, a gente tá com o nosso porquinho ou Beiquinho 2.0 e esse é muito superior ao outro. Esse não consome tanto, ele é movido a gasolina e quem sabe um dia ele vai ser elétrico. Mas é isso, gente. Deixa teu like e se inscreve nesse canal pra você não perder nenhum vídeo, tá bom? Beijo!